Ah, o cara vendeu negócio pra mim. Ah, a gente já fez uma vez isso daqui, né? Ah, então vamos entrar aqui. Oh, a gente farmava 1 milhão, cara, por dia. É, eu tô sem coleta. Foda que meu mouse tá quebrado, nego. O jogo mudou, cara. Já matar eles. Agora eles não vêm mais por aqui, tudo por um lado. Ah, Matheus, meu, que merda. Ah, bugou o jogo. Look at that ball, man. Uhum. Não, não saí do lugar agora.
Quem que é? Preto? Ah, tá. Come on, let's. Going straight to hell!
da puta. Olha a bosta do Quando é que eles estão bugados? É o pneu do cara também, sempre.
noite, mano. Ó, a gente matou 13 cada um. Matheus correu. Eu só vi as perninhas do Matheus voltando. Porra, de primeira.